O atual vice-governador e presidente da Alerj, Paulo Melo, visitou Arraial do Cabo na manhã desta segunda-feira, dia 9, e participou de um café com a imprensa, a comunidade e diversas autoridades locais na pousada Caminho do Sol, na Praia Grande. Na oportunidade, anunciou um pacote de obras no município, que ultrapassa o valor de mais de 35 milhões de reais e contempla a Marina dos Pescadores, reurbanização da prainha e parque público. Paulo Melo foi recebido pelo prefeito de Arraial do Cabo, o Anderson Cardoso de Brito. Agora as pessoas têm noção de que a gente está trabalhando. O ex-prefeito de Cabo Frio, Marquinho Mendes, e os vereadores Luciano Tequinho, Luciano Besso, Tiago Fantinha, Maria Amaral e Júnior Piolho também participaram do evento.